horas da manhã, coitado, não chegou na fazer. Xingar, tal. Aí eu fui no meu médico, né? O médico falou, não. Daí que ele chegou e falou pra mim. Ele falou, ó. Não falou, mas fala, que Pega os papéis, você sempre deixa ele no jeito, uma pastinha com tudo. ele falou pra ele, falou, ó, você tem que Mas eu percebi isso, quando a pessoa qualquer coisa, tu levar tudo para chegar naquele médico que você vai ser.